Renan meteu na trave de lá, eu na de cá, o Cosselo. Entra entre os loucos, entre os loucos. Ai, Júlio! Foi daqui que você bateu? Foi, exatamente. Passa o Drex. Ó, ó. Ah, foi melhor, foi melhor. Foi melhor, foi bom. Aberta aí. E agora a gente vê. Vai! Vai, toma! Vai, toma! Sai. Acertou. Vamos! Boa! É louco! Acertou. A ideia é fazer a curva mesmo. Nossa, que belo domínio. Corrido, estragou tudo. Tô sem força já. Vou mandar igual dele, ó, de apelão. Apelão? Ah, não. Apelão, não é apelão, ó. Eita, cuzão! Caralho! Nossa, moleque! Essa é no ano. Foi boa, mano. Essa é no ano. Que foda. Essa foi no ano. Essa foi tipo a minha. A bola vai pra lá, não vai. A minha bateu atravessando atrás, essa filha da puta. É, você tá mandando que não mata o goleiro. É, não, esse que é o chute. Tá enganando, tá enganando. É, imaginando que o goleiro tá lá. É, nossa! Nossa! Caralho, puta! Tá batendo bem pra caralho, mano. Terceira, é a segunda que ele manda ali na trave. É, mete a rosca. Ele é o Farfit, né, cara? Horrível, horrível. E já vai chutar uma também, cara. Dá uma olhada aí, Renan, frente. Tá saindo daqui de qualquer lugar mesmo? Na parede aí? Não. Onde que é? Caraca, você vai meter curva de pique, velho? É linda! Vai. É linda! Pode tirar o reflexo comigo? Olha, foi bem? Ele falou que não vai dar. Ui, mano, no primeiro pau. Cara, essa o goleiro não pega. Os gols olímpicos, quando eu vejo, é cruzadão ainda no primeiro que o goleiro nem imagina. Eu também tô. Nossa, muito. Que isso? É que foi duas bolas. Tô bem, a magia. Acabou a magia. Só uma bola? Você trouxe? Ah, é a última. Aquela carrapeta. Você quer pra garantir? Aquela carrapeta. Você quer pra garantir ou quer no ângulo? É pra. É, tá, você tá perdendo. Tem que ser bonito. Se quiser garantir. Segundo pau, Júlio. Ai! Ih, caralho! Aê! Você tá uma bolada, velho. Ah! Do nada! Do nada! Uma bolada! Alguém falou isso aí no começo do vídeo? Coloque na edição pra mim. Dá uma lembrança. Ô Renan, quem perder leva a bolada, beleza? Tá avisado, hein? Vai levar a bolada, velho. Desafio no travessão, ele ganhava, ele acertou 200. Se fosse o desafio no travessão, calma. Se você chutar em mim, eu vou chutar em você. De quem é o canal? Não. É meu, pô. Você quer que ele chute? Você não, não, hein? Você não, hein? Não. Se ele, eu aceito você. Se o ninja chutar, eu chuto nele. Tudo bem, fechou. Combinado. Ele não vai estar tá vivo. É de Deus. Caralho, é o Bolt. Nossa, sacanagem. Vai. Vem. Ó. Vem. Tá no saco, tá no Júlio, saco. Eu espero o seu comando. Tá! Olha isso! Sem olhar! Tem que virar, sem olhar! Vai! Botei mais perto. Eu sou Deus! Segura! Valeu, Julião! É nóis, mano! Valeu, moleque! Tamo junto, que é isso! Se inscreve no canal desse viado aqui, canal Canalha! A próxima Renan, vai dar uma travessão! Vem cá, Renan, o que você quer? Se inscreve no canal do Renan! É nóis, Forfeit Club! Forfeit Club! Não, mas pera! Se inscreve no canal Ninja, do Ninja! Vai tomar uma bicuda, cuzão! É verdade, é! Como eu faço pra fazer carão? Perdeu, ele vai tomar! Você ia dar uma meme, ele vai dar em você! Ué! Toma essa trinca aqui, ó! É bala de porrada! É nóis, galera! Pô, sério, eu? Ronaldinho! Vai!
Ó, oh, deixa eu mandar pra vocês. Travessão Olímpico. Domínio do Ronaldinho, velho. Vai. Ô, louco. Thank you.